Mas o que eles queriam? Os presentes? Não todos os presentes. Era isso que o Rei dos Ladrões queria. Por tanta coisa mais valiosa, por que fazer tanta questão disso aí? Sua pergunta terá a minha resposta. O Rei dos Ladrões buscava minha visão para achar o Tesouro Supremo. Alguém disse tesouro? Gênio? Parece que é um oráculo. Eu vejo tudo o que já foi e tudo o que será. Sem dúvida um oráculo. Fala o futuro. Amiga, quem te deu esse presentinho? Tá legal. Se você sabe tudo, então conta logo. Onde está o tesouro? O tal de tesourinho supremo? Estou presa à regra de apenas uma. Uma pergunta, uma resposta. Mas eu só quero uma resposta. Onde é que está o tesouro supremo? Mas você já fez sua única pergunta. Antes? Aquilo não foi uma pergunta, aquilo foi... Eu estava pensando alto. Alto demais. Aladdin, nós podemos saber qualquer coisa sobre nossas vidas, nosso futuro. Basta fazer uma pergunta. Eu sei qual é o meu futuro. O meu futuro é você. Mas o meu passado é um vazio. Minha mãe morreu quando eu era garotinho. E eu nunca conheci o meu pai. Eu não tenho a menor ideia de onde eu venho. Sua pergunta é sua escolha. Mas lembre-se da regra de apenas uma. Escolha com sabedoria. Ah, claro! Pra ele, ela avisa que ele só pode fazer uma pergunta. Acho que você não pode me ajudar. O meu passado não é apenas uma pergunta, é um milhão de perguntas. Ah, mas várias perguntas sobre o seu passado podem ser respondidas por seu pai. Meu pai? Meu pai está vivo?